aqui será o palco do pátio, onde estarão duas bandas a atuar e alguns convidados também que vêm atuar juntamente com as bandas. Aqui irá ser um dos bares que irá funcionar de apoio à zona aqui do pátio, de entrada. Vai haver uma esplanada com alguns pulpos, com uma série de espaços, para as pessoas preencher alguns espaços, mas isto é mais um espaço livre para as pessoas poderem circular à vontade. E vai haver um bar de gin especial montado para que as pessoas também possam ter um bar especial para uma bebida que está muito em volta. Uma zona de comida, de forma a que as pessoas possam ter a oportunidade de se lhe vier a fome, possam comer para que aguentem até às 7 da manhã. Essa é a ideia. Aqui é um espaço, uma zona VIP, onde tem a orquestra onde vão lançar vários clássicos, com a banda clássica. A banda atuará deste lado e isto será um espaço mais confortável para as pessoas estarem sentadas e ao mesmo tempo também terá uma pista de dança para as pessoas dançarem num espaço livre que existir. Isto é uma zona de repouso dos guerreiros, dos artistas que vão atuar entre as 22 e as 7 da manhã. Os vários grupos que vão atuar têm este espaço para poderem relaxar e para poderem contribuir com um melhor trabalho que eles mais tarde. Aqui possam vir aqui assim durante a noite, porque quisemos logo para a bilheteira num acesso à zona principal, por causa de não deixamos pôr ali carros, de forma que as pessoas possam ver e possam comprar. Aqui será o palco das emoções dos DJs, da 1 da manhã às 7 da manhã, onde a parte de luz e som a partir de hoje à noite é toda montada e tem todo este espaço para dançar e com um bar de apoio. Também esta sala, que é a sala onde as pessoas com certeza vão permanecer mais horas, para além daqueles que não deixarão de estar de todo no pátio, porque é uma zona mais fresca, mais convidativa, porque tem música em todo o espaço. A música que passa aqui até às 7 da manhã passará também no pátio e passará em outras zonas. Este é um bar que vai ter a zona tropical também, de caipiroscas e caipirinhas, e também serve de um bar comum de apoio à sala de dança, que durante 6 horas com certeza que irá ser muito utilizada. Sobre a programação da noite, têm a oportunidade de não vir de carro, para não estarem com problemas no acesso, para não terem problemas de estacionamento. Da estação do entroncamento, desde as 10 horas da noite, 22 horas, até às 6h15 da manhã, têm cerca de 20 a 20 minutos, o máximo, transporte para um lado e para o outro, de forma a que possam beber, possam desfrutar da noite, como é aquilo que é a pretensão da organização. A partir das 22h30, no pátio, dois grupos de música para recordar os temas antigos e os temas de sempre. Também alguns convidados que vamos ter, onde as bandas é Pá Não Sei e Fã do Rock. E um dos convidados é o Ricardo Costa. Também virão outros durante a noite. Na sala privada ou na sala VIP terão os clássicos a tocar. No pátio estarão dois ou três discos-jóqueis convidados também para que haja música, se houver razão disso, até cerca das 3 horas da manhã.
no espaço de dança haverá música da 1 às 7 horas da manhã com 4 ou 5 discos. Quem não veio o ano passado, este ano é obrigatório. É mesmo obrigatório. E depois já não...